Olá pessoal, tudo bem? Então, antes de mais nada, sejam todos bem-vindos, mas deixa aí logo o seu joinha, compartilha, se inscreve no canal e vamos para mais um passo a passo que vamos fazer um tucano a pedido de uma seguidora, certo? Então vamos lá para a lista de materiais. Vamos precisar de isopor aqui, ó. Um molde, né? Eu mesmo desenhei o molde que eu queria. Essa telinha de galinheiro, papel, fita, um estilete ou faquinha, se você não tiver um estilete na hora, certo? Então vamos começar aqui. Então, com o papel, vou pegar aqui um pedaço de papel, amassar. E vamos seguir esse desenho aqui, ó. Daqui pra cá. Só para dar uma engordadinha nele aqui. Na cabeça a gente vai fazer assim, vou passar uma bolinha. Só para colocar aqui, ó. Acompanhando a mesma coisa. O bico vamos amassar também. O papel e colocar tudo acompanhando isso aqui, ó. Que fique assim. E vamos envolver com fita, certo? Ó, pessoal, então fica mais ou menos assim. A fita vai massa, vai aquela coisa todinha, né? Então vamos fazer agora o rabo. Pega um ferrinho assim mais grosso. Torta. Deixa assim, é mais ou menos assim o rabo do tucano. Aí eu vou pegar a tela de galinheiro aqui, ó. Mais assim. Aí vamos colocar ele aqui, ó. Aproveita o isopor. E finca aqui por dentro. Aí vamos colocar a fita. Então ele fica assim, ó. E pegar a fita de novo.
pegar dois araminhos, ó, desse grosso, coloca um aqui assim e outro assim, certo? E vamos prender com fita. Bom, pessoal, tá aqui já o tucano seco, certo? Já para trabalhar a modelagem. E a massa já está aqui. Pronta. Eu usei um por um. Um de cimento e um de areia. Aí adicionei uma colher de detergente, de sopa, com mais duas colheres de cola de sopa. E água aos poucos até dar a textura desejada. Que fica bom de você trabalhar. Então a minha é essa, certo? Então, pessoal, ó, já preenchi aqui, ó, todo o cimento, essa parte, e agora vou preencher essa outra parte com vocês, certo? Aí vamos molhar. E começar a colocar o cimento e modelando, claro, né? Ele todo. Já aqui preenchi, ó. Gente, tente o máximo que ele fique retinho, assim, viu? Então, preenchendo, ó, esse espaço que ficou. Esse tucano aqui é um tucano simples que eu tô fazendo. Agora aqui o rabo. Aí a gente vai aqui com a esteca, marca aqui bem, aqui, ó, depois aqui. Aqui, aí faz aqui as marcaçãozinhas, certo? Aqui no rabo. Aí esperamos secar por 24 horas, certo? Ó, pessoal, o tucano já seco. Aí só dá uma lixada e alguns acabamentos, certo? E agora vocês vão ver ele agora só pintado, ok? E agora vamos preparar a base.
Olha só, a base que eu encontrei esse pedaço de tronco de coqueiro, né? Tanto que ele é oco aqui, aí tava rachando aqui. Aí eu peguei uma corda de rede, cordão de rede, e amarrei aqui, ó. E vou fazer esse mesmo trabalho que eu fiz aqui, aqui. Porque essa abertura aqui vai servir para colocar o nosso tucano, entendeu? Aí eu fiz uma massa de um por um. Uma de areia e uma de cimento. Aí vamos pegar e espalhar aqui, ó, para prender aquele tronco aqui no cimento. E essa parte de baixo vai ficar assim. Aí é só preencher aqui, ó. Ó, pessoal, já prendi o tronco todo no cimento, mas vocês também podem estar fazendo no tubo de PVC, envolve com o tecido e a latinha de cimento e faz o tronco. Eu, como já tinha encontrado esse aqui, eu preferi esse aqui, já tem até essas rachaduras. E se vocês for fazendo no tronco, no cano de PVC, você faz os furinhos, fica aqui, ó. A ideia é que ele fique aqui, certo? Aí com essa latinha aqui, ó, de água e cimento, para aproveitar, vamos aqui umedecer aqui essa corda. E passar aqui, ó. Então esse processo é nessa naquela dali. Então, pessoal, basicamente é só isso daqui, né? Porque a estrela da vez é só o tucano. Eu resolvi fazer essa base. Prendi toda ela, vou tirar aqui o tucano. Todinho. Do lado. E do outro também. Então, eu coloquei essas cordas aqui só para segurar o tronco, porque estava rachando tanto aqui como do outro lado, e a massa para segurar, certo? E agora eu só vou voltar com ele pronto e pintado para vocês. Então, pessoal, eu ia voltar com eles pintados, né, bem direitinho, mas como eu resolvi fazer com a sobra de massa esse outro tucano aqui, que eu nem fiz o acabamento ainda, mas eu vou fazer um tucano todo tropical, ó, com rosinhas. Eu não fiz isso com vocês porque vocês já sabem como é que eu faço essas rosas, certo? E o tronco já tá seco, certo? Tá aqui os dois, como ficou bonito, tudo certinho. E Esse tucano foi a pedido da minha amiga e seguidora aqui do canal, Patrícia Guedes, certo? Então, Patrícia tá aqui, minha amiga, os tucanos que você pediu já meses atrás, e agora vocês só vão ver pintado. Você também, amiga, tá? Tá, os tucanos já pronto, ficaram lindos, finalizados. Pintem da forma que vocês quiserem. Quem gostou aí, já deixa o seu comentário. Se inscreve no canal, compartilha nas suas redes sociais, que é muito importante, né, pra gente que faz. Deixa o seu comentário também do que vocês acharam dos tucanos. Esse foi o máximo, ó, que eu consegui fazer, certo? Espero que tenha agradado a todas vocês.
E aqui fica um forte beijo e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Beijo, beijo, beijo.